que significa ser mentalmente saudável na atualidade? Como podemos acompanhar as rápidas transformações no mundo de hoje sem que a nossa saúde mental seja abalada? Para tratar dessas questões, o médico e psicanalista Narman Harmony apresenta no programa de hoje a psicanálise de Donald Woods Winnicott. É um prazer, né, trazer o Narman Harmony, que foi e é meu mestre em psicanálise, né? O Winnicott é um grande psicanalista que é considerado um novo paradigma em psicanálise. Então, é um novo paradigma dentro da psicanálise, né? Sendo psicanálise, e que é o nosso inspirador, tanto teórico quanto clínico. Né? No início do século XX, um jovem estudante de Cambridge fratura sua clavícula. Frustrado, registra em seu diário o desejo de poder curar a si mesmo. Em 1914, esse jovem inicia os estudos que o tornarão um dos maiores nomes da pediatria de seu tempo. Donald Woods Winnicott serviu como oficial médico na Primeira Guerra Mundial e retornou interessado pelo aspecto psicológico de seus pacientes. Passou a estudar com a eminente psicanalista Melanie Klein. Winnicott trouxe uma contribuição original para a psicanálise. O seu trabalho é influente até hoje e nos permite pensar a saúde na atualidade. O objetivo final, digamos assim, eu vou chegar a falar do que é saúde psíquica para Winnicott, né? Essa é que é a ideia, que é uma concepção de saúde psíquica que tem a ver com a nossa atualidade, né? Mas para isso eu vou começar falando de saúde, né? Um pouco de saúde. Pensa-se muito em saúde e pensava-se mais ainda, né? Quase que exclusivamente no passado, hoje já é diferente, mas pensava-se assim, o que é saúde? Achava-se que saúde era a ausência de doença. Né? A pessoa estava com uma pneumonia, então ela estava doente, acabava a pneumonia, então ela tinha saúde. Então essa era a concepção de saúde. Ou então a pessoa era delirante e estava doente, aí acabava o delírio, passava a ter saúde. Né? Então isso é uma visão, né? É um ponto de vista, mas depois desse ponto de vista começaram a aparecer outros pontos de vista para darem conta da complexidade, da complexidade que é as relações entre a saúde e a doença, da complexidade que é a vida humana. Né? Então, em 1946, a Organização Mundial de Saúde, ela definiu saúde da seguinte maneira. Saúde é o estado de completo bem-estar físico, psíquico e social. Quer dizer, a ênfase saiu da doença, como é que dizer? Então a saúde não é mais a ausência de doença, mas sim é um bem-estar. Há uma introdução clara do psíquico aí e social. Né? Agora, essa definição de saúde, ela é idealizada, né? É idealizada, porque quem é, eu pergunto aqui, quem é que tem um estado de completo bem-estar físico, psíquico e social? Né? Então, nós estamos, em 46, nós ainda estamos na época das idealizações. Né? Depois isso vai mudando, né? E nós chegamos a um momento em que a gente pode dizer que a saúde. E aí o psiquismo tem uma grande importância nessa colocação. A saúde é a possibilidade da pessoa fruir a vida e produzir e fruir a vida, né, nas condições existentes para ela naquela ocasião. Quer dizer, uma pessoa que tenha limitações ou físicas, ou psíquicas mesmo, né? Uma pessoa que tenha, por exemplo, obsessões, ou sociais, né? E que consegue aproveitar a vida e produzir, né? Dentro dessas restrições, é uma pessoa que tem saúde. Por piores que sejam as condições, a gente produzir e fruir a vida, poder fruir a vida, é um sinal de saúde, é um sinal de vida, né? E essa concepção que eu estou passando para vocês tem muito a ver com o Winnicott. Né? Ele próprio, já
nos últimos anos de vida dele, ele ficava limitado por uma doença cardíaca que ele tinha, mas essa doença cardíaca não o impediu de manter a sua atividade e manter a sua alegria de viver. Ele tem até umas frases interessantes, que uma delas é assim: ó Deus, que eu esteja vivo na hora da minha morte. Quer dizer, o desejo de viver plenamente até o último instante, né? Enquanto a gente vive, em vivendo, a gente vai encontrando obstáculos, né? Vai encontrando vários obstáculos e esses obstáculos, eles são, digamos, o que produzem a doença, né? Os micróbios querem viver, então eles invadem o organismo humano para se alimentarem do nosso organismo, né? E a gente luta contra eles, né? E essa luta é uma manifestação ao mesmo tempo de doença e de saúde, porque se a gente luta contra esses micróbios é porque a gente tem saúde. Se não tivesse saúde, não poderia lutar. A gente estaria à mercê desses micróbios. Então, a doença é a doença, mas é a saúde também ao mesmo tempo, né? É a capacidade de enfrentar os obstáculos, né? Seja esses obstáculos o micróbio, seja esse obstáculo um obstáculo psíquico, seja esse obstáculo um obstáculo social, né? Mas obstáculos esses, o social e o psíquico, eles produzem reações orgânicas também. Então, muitas doenças autoimunes têm a ver com essa luta pela vida, né? Que é internalizada. Então, aí, a luta, em vez de ser externa, passa a ser interna. Mas a gente pode, desse ponto de vista, não estou querendo dizer que isso é absoluto, desse ponto de vista, a gente pode dizer isso. Quer dizer, se a gente vive, a gente encontra obstáculos. Encontrar obstáculos é ter que lutar pela vida. Ter que lutar pela vida significa que saúde e doença se confundem numa mesma roda de vida. Antigamente se dividia muito bem o psíquico e o somático. Hoje não. Hoje a gente fala de psicossomático. Então, eu vou trazer um caso concreto, né, de um menino que tinha uma gripe forte. E nessa gripe forte que ele teve, ele passou a ser atendido pelos familiares de uma forma muito carinhosa, muito atenta, né? Era um menino que não tinha tanta atenção assim da família, né? Eram vários irmãos, então ele se sentia meio colocado de lado. E com a doença ele concentrou as atenções da família. Então, o que aconteceu? Aconteceu que ele tomava o remédio do médico e ficava falando assim: não vou ficar bom, não vou ficar bom, não vou ficar bom. Ele queria continuar recebendo aquelas atenções. E realmente foi difícil do remédio fazer efeito. Quer dizer, o tratamento dele foi um tratamento muito difícil. Então, vejam bem, foi importante ele ter, do ponto de vista de desenvolvimento dele, ele ter podido receber toda aquela atenção que ele necessitava, da qual ele estava carente, né? Aquilo foi importante na vida dele, no desenvolvimento dele. E ele fez isso através de uma doença física, o que mostra o paradoxo que é saúde e doença, como é difícil a gente definir claramente o que é saúde e o que é doença. Quer dizer, no caso dele, a saúde era a doença, digamos assim. E aí a gente pode falar a importância da doença, né? É uma doença que leva à saúde. Então, o que é saúde e o que é doença? Para o Winnicott, saudável é a pessoa capaz de fruir a vida, mesmo diante de eventuais limitações. O homem da atualidade ainda mantém as mesmas marcas do homem da modernidade? Como este homem foi caracterizado por Freud? Para respondermos essas questões, nós precisamos conhecer o contexto em que o homem moderno viveu. Na atualidade, nós temos um homem diferente do homem da modernidade. Existe o homem da modernidade, né, que é do século XIX e parte do século XX, e existe o homem da pós-modernidade,
que é o homem do século, parte do século XX e do século XXI. A modernidade tem uma concepção de normalidade, onde entra Freud, diferente da concepção de normalidade dos tempos atuais. Freud é o retratista, digamos assim, da época moderna e ele fez a teoria psicanalítica dele em cima dessa época moderna. Final de 1885, Freud, então com 29 anos, teve a oportunidade de trabalhar com o célebre médico Jean-Martin Charcot, que estudava pacientes que padeciam de histeria. Depois de perceber que certos sintomas da histeria, como membros paralisados, podiam ser resolvidos através da indução hipnótica, Freud levantou a possibilidade de que estas neuroses estavam relacionadas a problemas nos estados mentais da pessoa que padecia destes males, e não qualquer tipo de dano em seus nervos, como se acreditava anteriormente. Qual o processo psíquico mais importante que produz, digamos assim, a neurose? O processo dinâmico, criador do modo neurótico de ser e de viver, é a repressão. O século XIX é o século vitoriano, né? E é o moderno vitoriano, digamos assim. E é o século da repressão, né? A pessoa tinha que seguir aquele caminho, aqueles cânones, estava tudo já determinado desde o nascimento, ele tinha uma carreira, o pai se encarregava de introduzi-lo na carreira e de ajudá-lo, né? Ele tinha que seguir as pegadas do pai, ele tinha que casar, fazer ter uma família, ter filhos e etc, etc. Quer dizer, era tudo regrado, né? E aquilo que eram os outros desejos dele tinham que ser reprimidos, né? Se ele, digamos, era um advogado, mas tinha vontade de fazer música, nada feito. A música naquela época, a parte artística naquela época era assim desprezada, né? Os pais tinham horror quando o filho dizia assim: não, eu não vou fazer medicina, não, eu quero fazer cinema. Não vou fazer medicina, não, quero tocar violão. Era uma revolução familiar. Né? Eu sempre pensei em fazer alguma coisa ligada com arte, com criação. Eu sempre gostei de desenhar, desde pequeno, então sabia que também ia ser uma área ou moda ou artes plásticas. A minha primeira opção foi ciências sociais, eu cheguei a cursar, aí em determinado momento larguei o curso, não, agora eu preciso fazer música, que era o que eu sempre quis. Aí. Quem é mais ou menos mais próximo da minha idade deve lembrar disso. Hoje não. Hoje isso é perfeitamente aceito. Por quê? Porque não há a repressão que havia naquela época. Aquela época era uma época de repressão. E a repressão mais importante era a repressão do feminino. Quer dizer, o que quer dizer a repressão do feminino? A repressão da compaixão, da capacidade de identificação, do zelo, né? Da empatia. Tudo isso era o feminino. E o homem não podia ter essas qualidades, não podia colocar em jogo a sua sensibilidade, a sua empatia, a sua capacidade de identificação, a sua compaixão. Ele tinha que ser duro, tinha que ser forte, ele tinha que ser implacável, tinha que ser impiedoso, porque ele tinha que lutar e vencer a luta da vida, né, para trazer, né, comida para casa e para subir na escala social, né? Então tem aquela coisa, isso pode ser talvez resumido, daquela famosa frase que se fala: homem não chora. Homem não pode ter esses sentimentos de compaixão, sentimentos de empatia, porque se ele tiver sentimentos de empatia e de compaixão, ele vai deixar de fazer aquilo que ele precisa fazer. Quer dizer, ele vai deixar de ser objetivo. O homem tem que ser objetivo, né, para poder fazer as coisas como devem ser feitas. E o subjetivo atrapalha
esse homem a fazer aquilo que ele tem que fazer. Então o homem tem que ser duro, né? Isso é da época moderna, né? Então o feminino fica confinado à mulher, fica confinado ao lar e, ainda mais, é desprezado, é desvalorizado. Né? Ela é muito chorona, ela é muito sentimental, né? E coisas assim que se falava, né? Agora, isso tinha que ser reprimido pelos meninos, porque quando ele se relacionava com a mãe, evidentemente ele introjetava os aspectos femininos da mãe. Né? E aí precisava entrar o pai com uma repressão forte para impedir que isso, que esses aspectos femininos se manifestassem. A repressão não permite uma completa descarga dos sentimentos, das emoções. Não permite uma completa descarga do amor, o amor tem que ser segurado, e não permite uma completa descarga da raiva. Então, diante, digamos, vamos dar um exemplo, diante de um chefe, né, que é um chefe mau, autoritário, né, que maltrata o seu empregado, o empregado, ele segura a sua raiva para não ser mandado embora, e esse segurar a raiva dele faz mal para ele. Né? Ele acumula uma tensão dentro dele, né? Ele reprime. Né? No caso, há uma consciência até da repressão, mas existem repressões que são inconscientes, que são piores ainda, que são recalques. Né? Então, isso é o que cria aquilo que o Freud chama de mal-estar na civilização. Tem a ver com a necessidade que, segundo Freud, que o homem tem de recalcar as suas pulsões, os seus instintos, para poder viver em sociedade. Porque se ele não recalcar as suas pulsões, ele vai entrar em luta com os companheiros, vai entrar em comportamentos de excesso, desregrados. Então, o preço que nós teríamos que pagar pela civilização seria o recalque. E o recalque produz um acúmulo de tensão interna, e esse é o mal-estar da civilização, o preço que a gente pagaria. Então, o neurótico, ele está aprisionado pelas convenções, regras e leis. E aí a sua espontaneidade e criatividade ficam coartadas. A barreira do recalque impede que o neurótico perceba o seu inconsciente e o inconsciente do outro. E reduz a sua disponibilidade e a capacidade para a identificação com o outro e com a empatia com o outro. Sendo assim, a comunicação do neurótico, que é basicamente uma comunicação hierárquica, quer dizer, o marido manda na mulher, os pais mandam nos filhos, o médico manda no cliente, o professor manda nos alunos. Então, é uma relação superficial, né? Uma relação que não tem complicação, é simples. Né? Eu mando e você obedece. Né? Basicamente é isso. Muito diferente da comunicação de hoje, que o aluno chega e diz, mas professor, por que que o senhor fez isso? Ou o doente chega para o médico, eu queria entender o que está acontecendo comigo. Né? E vai por aí. O problema é a inversão do papel. Quer dizer, daí a pouco o menino está mandando do pai, o cliente está mandando no médico, o médico acaba fazendo o que o cliente quer, o que o doente quer, o aluno está mandando no professor. Então, o professor, não, em vez de dar nota 4, dá nota 8, mesmo porque se ele não der nota 8, o aluno vai caluniá-lo. Tem dessas coisas agora, quer dizer, é preciso tomar esse cuidado, é preciso pensar, né? Tomar cuidado. É preciso pensar que existem... O exagero disso pode levar a uma inversão de papéis, o que acaba dando na mesma. Né? Quer dizer, primeiro mandava o pai, agora manda o filho. Não mudou nada, né? Só mudou o sentido. Como foi a reação de seus pais? Eles aprovaram ou não? Eu sempre tive uma liberdade muito grande dentro de casa para escolher, para pensar, principalmente para... duvidar das coisas, questionar e tal.
teriam tomado um susto se eu chegasse em casa e falasse, eu quero ser médica. Porque não tem, acho que não condiz nem muito com a criação que eu e a minha irmã recebemos. Minha irmã também trabalha na área de artes. Eles deram apoio, tudo bem, vai prestar, mas sempre meu pai falava assim, ah, mas você não acha de fazer direito, assim? Só as minhas tias que encanaram um pouco no começo, mas agora todas apoiam. Elas encanaram porque elas ficaram preocupadas pelo seu futuro, é isso? Ah, será que essa faculdade vai dar dinheiro? Será que você vai conseguir um trabalho legal? Essas coisas. E como que foi com os pais de vocês? Eles puderam escolher ou alguém escolheu por eles? A minha mãe, ela queria muito medicina. Fez cursinho uns anos, daí acabou desistindo e fez contabilidade. Mas também não houve uma pressão dos meus avós. Mas também são carreiras que são mais aceitas. Com a minha mãe, se eu não me engano, acho que ela queria ser jornalista, ou escritora, uma coisa assim. E por uma certa pressão de casa, ela acabou se formando em administração de empresas. A criação de meus pais era mais rígida. Meu pai trabalhou desde muito pequeno, assim, muito jovem, acho que 13 anos, 14 anos ele trabalhava. Então era bem mais rígido do que é hoje. Então acho que eles não tinham nem espaço para questionar ou para discutir esse tipo de coisa. Eles não puderam dar tanto, não puderam ter tanta liberdade, mas com o que eles passaram, eu acho que eles puderam dar mais liberdade pra gente poder escolher, né? Hoje a relação entre pais e filhos é marcada pela permissividade, distanciando-se do modelo mais repressivo, característicos dos séculos 19 e 20. Winnicott define criatividade como a sensação de que a vida é digna de ser vivida. Esta sensação seria oposta à sensação de submissão à realidade, na qual o mundo é visto apenas como algo ao qual temos de nos adaptar. Para ele, o impulso criativo, ou seja, o impulso de viver a vida como ela deve ser vivida, está presente nos atos de todas as pessoas saudáveis, desde a mais tenra idade, e é o que impulsiona um artista à produção de sua obra. O artista tem a habilidade e a coragem de estar em contato com os processos primitivos, aos quais o neurótico não tolera chegar e que as pessoas sadias podem deixar passar para o seu próprio empobrecimento. Quer dizer, ele está falando que o neurótico não consegue chegar ao fundo de si mesmo e com isso ele se empobrece, mas por outro lado ele tem uma certa tranquilidade. Enquanto que o artista, o artista e o psicótico, e aí vocês podem tranquilamente substituir psicose e artista por borderline, porque a obra do Winnicott permite essa transposição. Então, o borderline, o homem da atualidade, ele entra em contato com o seu ser mais íntimo. E ele sofre com isso, né? Porque ele vai se deparar diretamente com os problemas básicos da vida, da existência. Existe, então, num polo, esse borderline, digamos assim, entre aspas, doente, e no outro polo existe esse borderline, digamos assim, sadio. Sendo que a doença absoluta e o sadio absoluto não existem, mas é uma escala aí, e existem, portanto, borderlines próximos da normalidade e borderlines que apresentam transtornos. E o que eles têm de comum é que, digamos assim, esquematicamente falando, eles não tiveram que reprimir os seus aspectos femininos, né? De compaixão, de capacidade de empatia, de capacidade de identificação. E isso é muito importante porque se eles mantêm a capacidade de identificação e de empatia, eles podem compreender o interior do outro, podem compreender o seu próprio interior e podem compreender o que está se passando no núcleo da sociedade. E em compreendendo tudo isso, eles podem acompanhar o movimento, esse movimento acelerado de transformação da sociedade. O que o neurótico não podia, porque ele não tinha essa capacidade de empatia e identificação. Ele era rígido, ele tinha uma...
Ele estabelecia certos valores, o Freud diz isso até, ele, aos 5 anos ele já estabelecia, segundo Freud, estabelecia aqueles valores e dificilmente ele renunciava àqueles valores. Né? Então o mundo podia mudar que ele não mudava. Né? E naturalmente, a partir de um certo momento, ele entrou pelo cano. Né? Porque se não acompanha o movimento do mundo, a pessoa fica marginalizada. Né? O borderline, o homem da atualidade, o fato dele ter acesso ao seu inconsciente permite-lhe ir às fontes arcaicas de si mesmo, trazendo à tona sentimentos, pensamentos e fantasias autênticos, singulares e criativos. Ter acesso ao inconsciente do outro permite uma fina sintonia, uma compreensão da afetividade, da dinâmica e das fantasias do outro, o que possibilita ter relações íntimas, enriquecedoras, proveitosas, produtivas e renovadoras, desde que o outro esteja funcionando no mesmo diapasão. Então, a gente pode dizer que o neurótico, assim, numa frase meio pomposa, mas que ajuda para, né, como... né, como escrevendo um cartaz assim, né? O neurótico é uma resposta viva à repressão ríspida do pai. E o borderline é uma resposta viva à permissividade. Então, dentro dessa mentalidade permissiva, o pai já não exerce uma atividade castradora, severa, rigorosa, dando a possibilidade ao ser humano em desenvolvimento, de conservar e desenvolver as identificações femininas adquiridas na interação com a mãe. A sensibilidade, compaixão, empatia, capacidade de identificação e zelo. Mas também permite o desenvolvimento da agressividade indiscriminada e destrutiva, essa permissividade, a intolerância, a falta de consideração pelo outro, a falta de limites e o egocentrismo. No filme Meu Nome Não É Johnny, o personagem João Estrela teve uma educação permissiva e durante a infância e a adolescência não aprendeu a distinguir entre o certo e o errado. Foi gol. Gol de quem? Do VAR. E o Vascão, quem fez? Sério. Onde é que tá o jogo? Por isso, para Johnny, esses limites continuavam não existindo, mesmo quando adulto. O egocentrismo, a falta de limites destrutiva, a agressividade e a desconsideração pelo outro são alguns efeitos negativos que podem resultar de uma educação muito permissiva. Esses aspectos negativos, quer dizer, tem aspectos positivos e negativos. Agora, esses aspectos negativos são não sei se é um pretexto, mas existem pessoas que dizem, então vamos voltar, né, ao autoritarismo, né, ao pai, ao grande pai das épocas anteriores, porque isso não está dando certo. E é claro que a história não pode voltar para trás. Então, essa nostalgia, isso não tem função, é uma impossibilidade, é preciso ir para frente. Né? E justamente é o Winnicott com... é uma das pessoas que permitem a gente pensar num futuro dessa permissividade, de tal maneira que se atenuem esses aspectos negativos. Então, o borderline próximo à normalidade, por sua porosidade, surfa nas águas revoltas da pós-modernidade, podendo ter intimidade com as transformações dos valores e das sensibilidades. Com isso, ele se mantém à tona dos acontecimentos e saudavelmente protegido de nostalgias e lamentações depauperadoras. O borderline é potencialmente um homem do devir. Vivendo no devir, não acumula ressentimentos que poderiam atacá-lo por dentro. Seus sofrimentos e frustrações acontecem e se resolvem sem quase deixar rastros. Por isso, o sorriso de um borderline pode ser angelical. Não sei se vocês já repararam que tem homens, pessoas, que têm um sorriso lindo, né? Parece um sorriso de criança.
A diferença do homem recalcado que acumula tensões, cujo sorriso está contaminado pelo somatório de seus arrependimentos, culpas e ressentimentos. O que é para vocês ser criativo? Eu acho que na criação tem muito da captação do outro, da captação do mundo, da captação de alguma coisa. Que você processa, digere e todas aquelas informações saem. É muito pessoal, é um momento seu que você para e aí você vê tudo que está ao seu redor e isso se reflete no seu trabalho. Eu acho que o momento da criação, na verdade, é um momento libertador ímpar. Nada parece com a criação, nada te dá mais prazer, te deixa tão em contato consigo mesmo e você pode se conhecer tanto. Enfim, é uma catarse. Assim. Adorar essa festa, aplaudir até sentindo dor, é amar. Quem puder viver um grande amor, verá. O fato de vocês terem tido uma educação mais permissiva, né? Mais liberal, tal, isso ajudou vocês a serem mais criativos? Acho que existem casos em que pessoas que são super reprimidas depois usam isso, extrapolam, conseguem fazer um trabalho em que eles põem tudo isso para fora, tudo que eles se reprimiram nesse tempo todo, eles conseguem, mas acho que é muito mais difícil, acho que é muito mais fácil se você tem uma educação que te permite. Quando pensou a saúde psíquica, Freud tinha como contexto o ambiente repressivo característico de sua época. Na atualidade, encontramos um ambiente com regras e limites menos rígidos. Como podemos promover a saúde mental atualmente sem cairmos nos extremos da repressão ou da permissividade total? A rigidez moderna, né? Embora fosse majoritária, né? E em uma época em que essa rigidez fazia sentido, a vida continuava sendo como é por si só, né? Intrinsecamente em devir e com instabilidade, né? Então existia um descompasso entre essa rigidez e essa fluidez da existência, né? Uhum. E que a contemporaneidade, esse borderline, né? Quer dizer, é como se ele tivesse mais afim com essa característica intrínseca da vida que sempre foi, né? E que justamente essa questão que você apontou, né, do excesso, do desregramento, né, esse é que é o desafio, né? Quer dizer, como lidar com essa característica que é da vida sem precisar tentar parar esse fluxo, né? Uhum. Perfeito. E justamente o lado borderline, o lado da vida que tem que seguir, se manifestava na dupla moralidade. Né? O que não aparecia na norma, aparecia por trás dos panos, porque é como você diz, a vida corre independente do desejo, né? de colocá-la em esquadros. Né? Isso. Né? Bom, então isso que ele falou vai servir exatamente de uma introdução para Winnicott, para a saúde psíquica em Winnicott. É na relação mãe-bebê que a gente encontra o protótipo da criatividade no sentido de Winnicott. Então, ele diz o seguinte, quando o bebê tem fome, ele deseja o seio. Né? E aí o seio aparece. Porque ele deseja o seio, ele chora, né? Aí a mãe é convocada, ela vem, aparece. Né? Então, o bebê tem a sensação de ter criado aquele seio. Isso é um fato, uma coisa absolutamente momentosa, importantíssima, porque se ele criou o seio, ele criou o mundo, ele está criando o mundo. Se ele está criando o mundo, ele está numa relação inextricável com o mundo. Ele não está separado do mundo, ele está dentro do mundo e o mundo está dentro dele. E aí o mundo adquire sentido, porque o mundo vai perder o sentido se, por razões de desenvolvimento ou outras razões quaisquer, a pessoa
está do lado de cá e o mundo está do lado de lá. E eu estou olhando o mundo, mas eu não participo do mundo. Eu não, o mundo não está libidinizado, o mundo não está... eu não coloco a minha sensibilidade, a minha subjetividade, né, o meu sentimento dentro do mundo. Então, eu estou do lado de cá, olhando o mundo intelectualmente, o mundo está do lado de lá, e a vida fica vazia. Né? Existe, aí aparece aquela coisa de o que, que eu estou fazendo aqui? O que, que é o mundo? O que é isso? Né? Eu não estou sentindo nada. Aparece o tédio, né? Aparece a sensação de inutilidade, né, da vida, e etc, etc. Então, esse protótipo de criatividade, quer dizer, essa primeira relação mãe-bebê, que depois tem que, evidentemente, se reforçar, né, em outros momentos, esse seio que é ao mesmo tempo criado e ao mesmo tempo existe no mundo externo, ele está ao mesmo tempo no mundo interno e no mundo externo, né, é fundamental para que a pessoa se ligue à vida. Né? E esse seio que ao mesmo tempo está no bebê, quer dizer, o bebê cria o seio, né? Eu quero mamar, ele cria esse seio, e o seio externo está lá, quer dizer, o interno e o externo estão juntos, faz com que apareça um novo espaço que o Winnicott chamou de espaço potencial, espaço transicional, espaço intermediário, que é um terceiro espaço, que é fundamental, porque é um espaço que não é nem objetivo nem subjetivo. É um espaço que reúne o subjetivo e o objetivo, e que é uma revolução, né, no pensamento humano, porque até então só se pensava em termos de objetivo e subjetivo, e nunca num objeto transicional, num espaço transicional que reúne o objetivo com o subjetivo. Objeto transicional é uma expressão criada por Winnicott para descrever um objeto da realidade externa que adquire grande valor para a realidade psíquica do bebê, como um urso de pelúcia ou um cobertor. O objeto transicional atua como um substituto da mãe em sua ausência e, com o tempo, torna-se uma parte inseparável da criança. Ele faz uma ponte entre a relação principalmente subjetiva que o bebê manteve até então com a sua mãe e a relação objetiva que passará a ter com o mundo que o cerca. Que seria mais ou menos assim, né? Entre uma realidade interna e uma realidade partilhada, de fato, o que acontece é que as coisas não são nem só internas, nem só externas, né? Quer dizer, então, essa partilha, de algum modo, se dá sempre por uma invenção nossa, né? Que é o criar o que já existe. Não é nem o que já existe que se impõe a mim ou que eu me submeto a ele, nem uma criação delirante. Cada um está assistindo essa conferência ao seu modo. Quer dizer, então, isso é ao mesmo tempo singular e partilhado, né? A pessoa passa a viver num espaço transicional, então ele está vivendo com o seu verdadeiro self, verdadeiro eu. É o eu verdadeiro, o mais íntimo dele, que está conectado, né, intimamente ao mundo. Vamos pegar esse exemplo do seio mesmo. Digamos que o bebê não esteja com fome, né, não queira o seio. Mas a mãe acha, o médico falou, ó, tem que dar de mamar de 3 em 3 horas. Então, mesmo o bebê, né, não sentindo fome, a mãe vai lá, aparece com o seio e enfia o seio na boca dele e ele tem que mamar. Quer dizer, ela está forçando uma situação. Esse seio já não foi criado, é um seio imposto a ele, ao bebê. E o bebê se submete a essa imposição. Mas o seio deixa de ser parte dele e passa a ser parte de uma outra coisa, que é o mundo externo. Aí passa a existir um mundo externo, né, e um mundo interno dele, né? E então passa a haver uma dicotomia. Então ele se relaciona com esse seio não com o verdadeiro self dele, porque não está conectado, mas com um falso self. O verdadeiro self dele não quer o seio naquele momento, mas
Aí, ele, para satisfazer a mãe, se submetendo à mãe, ele mama e cria um falso self para poder mamar. O conceito de self é central na obra de Winnicott e refere-se ao sentimento de possuir uma identidade singular que surge quando a pessoa experimenta a vida de um modo autêntico. Essa identidade transforma-se aos poucos no núcleo da pessoa, o seu verdadeiro self. Winnicott desenvolveu também a noção de falso self, uma espécie de deformação feita pelos mecanismos de adaptação à realidade, defendendo a pessoa dos rigores do mundo externo e protegendo o verdadeiro self. Sob essa forma, o falso self apresenta-se como um recurso saudável. Torna-se patológico, porém, quando se desenvolve em demasia, ocultando o verdadeiro self. Então eu falei do paradigma da repressão, né? Quer dizer, há uma repressão. Depois tem o paradigma da permissividade, né? E o Winnicott, ele com essas ideias de espaço transicional, né? Criatividade, contenção amorosa ou holding, né? Quer dizer, o Winnicott, ele introduz a ideia do holding. Quer dizer, holding o que, que é? Holding é sustentação, né? Holding é acolher o bebê, né, com carinho e ao mesmo tempo com limite, porque o braço da mãe é carinhoso, mas estabelece um limite para essa criança. Quer dizer, a permissividade vai até onde está o braço da mãe limitando, né, o corpo da criança. Então, ele propõe uma série que começa no corpo e nos braços da mãe, diz ele, eu estou citando o Winnicott, passa pelo relacionamento dos pais, pelo lar, pela família, incluindo os parentes próximos, a escola, o bairro, com a sua delegacia, o país e suas leis. Quer dizer, ele está falando de uma lei que não é uma lei dura, severa, uma lei draconiana, mas sim uma lei que, ao mesmo tempo, seja um continente, né? Que tenha uma consideração pela figura humana, e não uma lei objetiva e desumanizante, que está lá no papel, então, como está no papel, tem que ser feita daquela maneira. Não, é uma outra lei, é uma lei que corresponde a esses braços da mãe, que são braços limitadores, quer dizer, portanto, colocam um limite, mas de uma forma carinhosa. Então, nós temos aí um outro paradigma, né? É um paradigma da contenção, que a gente pode chamar do holding, ou da contenção amorosa, em que a permissividade existe, né, mas ela se limita a si mesma. Não é que haja um recalque, né? A experiência da criança é de uma contenção amorosa, de um limite amoroso que é internalizado e que faz com que ela aproveite da possibilidade de exercer toda a sua capacidade de empatia e etc, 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 mas sem extrapolar a ponto de colocar em risco, né, o próprio funcionamento da sociedade. Ele fala de concern também, zelo, né, que faz parte desse paradigma, né, que ele propõe, quer dizer, ele não propõe, mas a gente pode tirar do Winnicott esse paradigma. Espaço transicional, que nem só é objetivo, se fosse só objetivo, as regras seriam aplicadas rigidamente, implacavelmente. E nem só subjetivo, que seria a liberdade absoluta, o descomedimento e o excesso, mas uma superposição do objetivo com o subjetivo, que permite justamente a contenção sensível, singular e permissiva. Criar objetos sociais e criar a si mesmo é vida e saúde. Enquanto se está ocupado em criar, os mal-estares passam a um segundo plano, não chegando a perturbar a trajetória de vida, o dever de cada um. É claro que a doença física pode impor limitações, mas o simples respirar, como diz o Winnicott, pode ser criativo. E como diz o Winnicott, posso estar vivo na hora da minha morte. Desenvolver uma criatividade capaz de combinar elementos do mundo subjetivo e objetivo. Oferecer uma permissividade
com limites amorosos. Pensar a liberdade juntamente com o zelo, a empatia, o cuidado com o outro. Esses são alguns aspectos que devem ser incluídos na redefinição da saúde mental na atualidade.